Fala pessoal, e aí, tudo bem com vocês? Vou estar narrando um vídeo que eu fiz aqui. Vocês aí tava pedindo para fazer um vídeo aí do terreno que eu comprei. Que eu vou estar fazendo aqui a área para colocar as piscinas, a piscina e as mesas de sinuca. Vou estar colocando aqui 3 mesas de sinuca. Aqui a gente tá caipindo pra... A gente vai estar fazendo um muro. Esse é o primeiro vídeo que eu tô postando aqui no canal. Aí vocês fiquem ligadinhos aí. Vocês que não é inscrito, já se inscreva. Que eu vou estar postando bastante vídeo aí. Eu garanto que vocês vão estar gostando. Ali embaixo ali, não sei se vocês estão dando pra ver aí. Já comprei os blocos. O pessoal já trouxe os blocos aqui. E aqui é meu primo e meu irmão. E meu amigo que tá me ajudando a carpir aqui. Derrubando alguns pés de pau. Que aí a gente vai estar murando aqui aí o mês que vem. E ali é eu que tô tirando um pé de pau ali. Eu quero que vocês que não é inscrito aí se inscreva. Que eu vou estar postando bastante vídeo aí. Já fique bem ligado no vídeo aí. Vocês verem o primeiro vídeo que eu tô postando aí. Assim que estiver fazendo um muro também, eu vou estar postando um vídeo pra vocês verem. Vocês fiquem ligados no canal aí. É que nessa área aqui o terreno ele é 40 por 23. Aí eu vou estar utilizando ele. Primeiro eu vou fazer o muro tudo aí, ó. Eu vou murar tudo. Aí quando eu murar tudo, eu vou colocar um portão. E aí depois eu vou fazer uma área para colocar as mesas de sinuca. Igual as mesas que eu fiz aí. Não sei se vocês já viram os vídeos aí. Eu tenho 3 mesas de sinuca. E uma pequena. A mini mesa de sinuca aí que eu faço os vídeos. Aí eu vou estar fazendo tipo aqui uma área de lazer. Vou estar levando essas mesas de sinuca pra lá. Aí depois com o tempo talvez eu vou estar alugando aí. Ganhando um dinheiro extra. Porque eu já tenho uma loja também de celulares. Eu conserto bastante celular. Aí eu vou estar fazendo essa área de lazer aí. Pra estar alugando. Colocando aí 3 mesas de sinuca. Aí depois eu vou estar fazendo também uma piscina. Vai ficar muito legal aí. Eu vou deixar uma foto aí mais ou menos como é que vai ficar mais ou menos pra vocês verem. Aqui é... Os meninos estavam carpindo ali um lugar que ia colocar areia. Tem muito... Muito toco aqui também. A gente tá tirando um pouco aí pra depois a gente vai carpir tudo isso aí. Vocês gostam muito aí de vídeo de sinuca. Vou tá... Quando terminar tudo aí, vou tá mostrando pra vocês como é que vai ficar muito bom isso aí. Vou tá fazendo vídeo aí, postando bastante vídeo aí. Com as mesas de sinuca. Jogando aí com os meninos. Vai tá muito bom o canal aí agora, a partir de agora. Espero que vocês gostem. E vocês tiverem alguma ideia de vídeo também. Vai estar me mandando aí. Pode comentar no vídeo aí. Que eu vou estar fazendo pra vocês. Se vocês quiserem falar alguma coisa aí pra mim, tá fazendo aqui na área de lazer também. Eu agradeço muito. Alguma dica de vocês aí. Pode estar me dando algumas sugestões aí. O que eu posso estar colocando lá. Que eu vou gostar muito. Eu deixei um pouco no vídeo acelerado aí, porque senão o vídeo ia ficar muito longo. E aí não ia ficar muito legal. Assim que tiver uma oportunidade aqui, eu vou estar fazendo mais vídeo aí. Aí eu posto no canal pra vocês. Esse só foi um videozinho mostrando um pouco aí do terreno. Mas logo logo eu mostro completo pra vocês verem.
Peço vocês que curtem o vídeo aí. Pra tá... O YouTube tá recomendando aí. Pra tá me ajudando. Que a gente tá quase monetizando o canal aí. Falta poucas horas. Aí eu peço a ajuda de vocês aí pra tá se inscrevendo e... E curtindo o vídeo. Aí se vocês quiserem o vídeo aí depois fazendo a piscina também, eu posso estar fazendo um vídeo mostrando pra vocês tudo aí. Fazendo a piscina, colocando as mesas de sinuca, fazendo a cobertura, todas essas coisas. Se vocês quiserem, aí vocês podem estar comentando embaixo aí que eu vou estar fazendo pra vocês. Eu espero que vocês tá gostando do vídeo aí. Espero que vocês gostem. Eu vou estar postando agora bastante vídeo aí. Já se inscrevam no canal aí. E esse foi o vídeo aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí. Logo, logo vou estar postando mais vídeo aí pra vocês. Então, pessoal, até o próximo vídeo aí. Espero que vocês tenham gostado. Logo, logo eu vou estar postando mais vídeo pra vocês aí. Até o próximo vídeo aí e falou.